Vamos lá. Bom, esse mapa ele disponibiliza 2.706 pontos, né? Não são absolutamente todos os pontos, mas é a grande maioria dos pontos de cultura que atualizaram os seus dados e têm as suas informações disponíveis. É o maior banco de dados dos pontos de cultura que já foi disponibilizada, né? E a partir desse banco é possível fazer um conjunto de filtros. Você pode fazer uma busca livre, que você pode buscar os povos de terreiro, os povos indígenas, os pontos de bens, os pontos literários, os pontinhos, os pontões, a cultura digital, enfim, você pode fazer uma busca livre. Você também pode buscar por estado. Então, você pode clicar em cada estado e encontrar um filtro com todos esses pontos. Também pode fazer uma busca avançada. Você pode encontrar o tipo de ponto, o público-alvo, as linguagens, a cidade, o estado daquele ponto, ou o nome do ponto. Então, uma busca avançada que você pode fazer um conjunto de combinações. E também os mais buscados, que é onde você vai, né, buscar diretamente pelas palavras-chave que têm sido mais buscadas nesse processo. Então, esse é o mapa dos pontos de cultura. Na plataforma também você encontra todos os detalhes, como utilizar, né, as ferramentas de participação possíveis. Enfim, é o início de um grande processo de mapeamento dos pontos e de também de proporcionar um conjunto de ferramentas de participação e democracia digital para a rede de pontos de cultura. Agora, durante a TEIA, está sendo, né, existe um esforço da Secretaria da SCDC para atualizar um conjunto de dados. E também durante o processo, os pontos de cultura vão poder, né, encontrando o seu ponto no mapa, né, apontar novos dados, novas atualizações que podem ser feitas. E também podem incluir novos pontos. Então vai ter um processo de uma maior colaboração, de uma maior interação, vai sendo construído na medida do processo. Nesse primeiro momento já vai ser possível essa colaboração a partir da atualização de dados e ao longo das próximas semanas, dos próximos meses, muitas novidades vão surgir nessa plataforma.